Medidas de comprimento. Sabe o que são medidas de comprimento? As medidas de comprimento surgiram da necessidade de se saber a distância ou o tamanho das coisas. A distância entre uma cidade e outra é medida em quilômetros. Já a distância entre a sua casa e a pizzaria pode ser medida em metros. A sua altura pode ser medida em centímetros. Já o tamanho de uma abelha deve ser medido em milímetros. Há uma grande quantidade de unidades de medidas diferentes, mas a unidade padrão é o metro. Vamos analisar. Temos aqui um lápis, temos aqui uma régua. Nós vamos fazer a medida deste lápis com a régua. Então, nós vamos começar aqui, não na ponta da régua, vamos começar aqui no zero e vamos até o final do lápis. Então, nós iniciamos a medida no zero da régua. E nós vamos ver a distância que o lápis ocupou nessa régua, entre o início e o final do lápis. E a medida do lápis é 14,7 centímetros, ou seja, do início no zero até o final do lápis, deu 14 centímetros e 7 milímetros. Vamos conhecer as medidas? O metro é a medida padrão. As medidas menores que o metro são os submúltiplos: decímetro, dm, centímetro, cm, milímetro, mm. Temos aqui uma tabela de medidas. O metro é o centro dessa tabela. Um metro. Um metro é igual a 100 centímetros. Então, do metro até os centímetros, eu vou completar com zeros. Um metro é igual a 1.000 milímetros. Então, eu vou completar com zeros. Então, eu tenho um metro igual a 100 centímetros. Um metro igual a 1.000 milímetros. Ou um metro igual a 10 decímetros. As medidas maiores que o metro são os múltiplos: quilômetro, km, hectômetro, hm, e decâmetro, dam. Novamente a tabela, temos aqui 1 quilômetro. 1 quilômetro corresponde a quantos metros? 1.000 metros. Como nós sabemos, nós vamos completar com zeros até chegar no metro. 1 quilômetro, 1.000 metros. 1 metro. Quantos quilômetros dá? Nós vamos completar com zeros. Porém, depois do primeiro zero, eu preciso colocar uma vírgula, porque 1 metro é igual a 0,001 quilômetro, ou seja, 1 metro é muito menor que 1 quilômetro. Temos aqui a tabela. Multiplicando por 10, nós vamos passando de quilômetros até chegar em milímetros. Então, de quilômetro para hectômetro, multiplicamos por 10. Da mesma forma, hectômetro para decâmetro. De decâmetro para metro. De metro para decímetro. De decímetro para centímetro. E de centímetro para milímetro. Sempre multiplicando por 10. Mas nós vamos dividir por 10 quando nós estivermos fazendo o processo contrário. Ou seja, de milímetro para centímetro, de centímetro para decímetro, de decímetro para metro, de metro para decâmetro, de decâmetro para hectômetro e de hectômetro para quilômetro. Neste caso, nós vamos sempre dividir por 10. Ficou muito difícil? Vamos simplificar. De 5 quilômetros para transformar em metros. Quantos metros? Vamos colocar a tabela. 5 quilômetros. No quilômetro, nós vamos colocar, então, o 5. E nós vamos completar com
zeros. Então, 5 quilômetros são quantos metros? 5.000 metros. De 9 metros para centímetros, quantos centímetros? Vamos colocar o 9 no metros e vamos completar com zeros. 900 centímetros. Então, 9 metros equivalem a quantos centímetros? 900 centímetros. De 8 metros para quilômetros. Então, agora nós temos um processo diferente, certo? Então, nós temos 8 metros e nós queremos transformar em quilômetros. Então, nós vamos andar em outra direção, mas sempre colocando zero, até chegar no quilômetro. E agora nós precisamos colocar uma vírgula. Então, 8 metros para quilômetros equivale a 0,008 quilômetros. 4 centímetros para chegar em metros. Eu vou colocar o 4 nos centímetros e vamos andar até chegar no metro. E precisamos colocar uma. 4 centímetros equivale então a quanto? A 0,04 metros. Vamos praticar? O que usamos para medir? Uma mochila, um parafuso e um prédio. Que medida é mais adequada para medirmos uma mochila? O metro, o centímetro, o milímetro, o quilômetro? Qual a unidade? E para medir um pequeno parafuso, qual a medida? E este prédio que eu poderia usar para medir? Se você pensou que a mochila se deve medir usando o centímetro, você acertou. E esse pequeno parafuso? Vamos usar o milímetro. E o prédio? O prédio nós medimos com o metro. Quanto mede em metros? 3 quilômetros e 190 centímetros. 3 quilômetros equivale a quantos metros? 190 centímetros equivale a quantos metros? Se você pensou que 3 quilômetros são 3.000 metros, você acertou. E se você pensou que 190 centímetros é igual a 1,90 metros, ou 1,90 metros, você também acertou. Por hoje é só. Obrigada por assistir.